O Kalel, quem que é que vem já? É o Kalel, vem pra cá então, Kalel. Já vem pra cá. Já vamos. Você tá vendo agora imagens do Tatersal. Daqui a pouquinho nós vamos ter uma grandiosa festa aí. A pecuária Norte Mato Grossense vem trazendo muita qualidade para esse evento. Kalel, tudo bem? Como é que você tá, meu irmão? Bom dia. Olá, Adriano, bom dia. Bom dia a todos os amigos produtores que estão nos assistindo nessa manhã. Estamos todos bem, graças a Deus. Diretamente de Tangará da Serra para o Brasil. Isso mesmo. De Tangará para o evento hoje aqui em Sinop. Ô, Kalel, deixa eu te falar um negócio. A Sementes Acampo hoje também trabalha com um portfólio gigantesco de produtos, né? Isso mesmo, Adriano. Sementes Acampo hoje trabalha com um portfólio completo, né? De sementes forrageiras, sementes para formas e reformas e integração lavoura-pecuária e integração lavoura-pecuária-floresta. Bacana demais. E assim, uma coisa que eu estive, inclusive, na fábrica e até fiquei impressionado, porque assim, Sementes Acampo hoje é potência, sem sombra de dúvida, no Mato Grosso e também a nível Brasil. Vocês produzem a própria semente de vocês, produto certificado, de altíssima qualidade, de altíssimo nível. E semente não é tudo igual, né, Kalel? Não, Adriano, semente não é tudo igual. Hoje a empresa fica localizada em Tangará da Serra. Nós somos especialistas em produção e distribuição de sementes, né? Hoje, atualmente, nós produzimos cerca de 50% do que nós vendemos, né? E nós contamos com vários parceiros no Mato Grosso, Rondônia, Acre e Pará, né? E assim, dentro da nossa unidade de beneficiamento, que fica situada em Tangará, nós temos nosso próprio laboratório, né? Que segue as normas do Ministério da Agricultura para fazer a padronização dessa semente, fazer a montagem de lote para poder fazer essa distribuição e essa comercialização. E assim, vocês têm sementes, desde aquela semente um pouco mais simples, você tem semente incrustada também, vocês têm diversos tipos de semente e para diversos tipos de pastagem, né? Isso, nós temos sementes revestidas, temos sementes convencionais, nós conseguimos atender aí a diferentes níveis tecnológicos dos clientes e atender as necessidades desses clientes, né? E assim, uma grande novidade que a empresa está fazendo investimento, a empresa está estudando, está levantando informação para levar ao amigo produtor, que vai ser a linha de mix, né? Adubação verde e linha de mix de cobertura, né? Que são as crotalárias, nabo forrageiro. Para quem está nos acompanhando agora, a gente fala bastante de pastagem, Kalel, mas quando eu estive em Tangará da Serra, eu vi um negócio que eu falei assim, mas peraí, o pulo do gato do negócio... Nós estamos falando também de proteção e cobertura de solo, né, Kalel? Isso mesmo. A empresa hoje está buscando, está fazendo esse investimento para ser especialista em plantas de cobertura e adubação verde, né? Rosizinhas, cobrir o solo. Fazemos essa cobertura também com xaraés, que são com as braquiárias e também com os pânicos, né? E é nítida a diferença, rapaz, quando você vê uma lavoura que tem a palhada e com uma lavoura que não tem a palhada, o desenvolvimento do soja é olhos vistos. Isso, aí vai de acordo com cada necessidade de cada cliente, né? Por isso que nós estamos fazendo esse investimento aí, né? Claro, é a longo prazo, porque cada variedade tem seu benefício, né? Por exemplo, temos planta de reciclagem de nutriente, temos plantas aí de fixação de nitrogênio, temos plantas aí que vai auxiliar na temperatura do solo, né? Reduzir essa temperatura, principalmente o Mato Grosso aí que tivemos há poucos dias aí temperaturas extremas, né? Muito altas, temperatura muito alta e esse déficit hídrico, né? Essa falta de chuva aí. Sem sombra de dúvida, pessoal, então você que está nos acompanhando agora, inclusive, pode trazer para cá, Ana, inclusive, Kalel, mais um agradecimento aqui também da Ricardo Nicolau. Quem quiser conhecer um pouquinho mais da fábrica das Sementes Acampo, o laboratório também está à disposição. Está à disposição. Nós estamos localizados em Tangará da Serra. Faço o convite ao amigo produtor que queira nos conhecer melhor, a tá indo conhecer a gente. Nós estamos por lá. Fica à vontade. Pode estar entrando em contato comigo, pode estar entrando em contato no telefone fixo da empresa, via Instagram, no site também. Nós estamos à disposição. Kalel, o nosso muito obrigado, viu, meu irmão? Muito obrigado por estarem sempre presentes com a gente. Nós que agradecemos. Muito obrigado, um abraço. Fique com Deus.
Valeu, Kalel. Manda um abraço pro Sérgio Isidoro também, que deve estar lá na audiência. Obrigado, Kalel. Manda um abraço também para o nosso amigo Fernando, para toda a equipe da Sementes Acam. Obrigado, Kalel. Obrigado, Diesley também. Quem que está